meu forte abraço, gente, tudo bem? Deus abençoe. Você sabe o que é isso? Isso é tomate, beterraba e cenoura. Se você soubesse a utilidade, os benefícios que tem esse alimento, você comeria ele pelo menos 2 vezes por dia, pelo menos 3 vezes por semana, 2 vezes por dia. Se você souber qual é a substância que tem esse alimento, eu tenho certeza que você ia dizer assim: meu Deus, por que eu não acordei a tempo? Eu vou deixar o meu contato do WhatsApp aqui, porque eu não posso falar aqui, meus irmãos, para que serve esse alimento. Senão, a indústria farmacêutica pode banir o meu canal. Aliás, o YouTube pode banir o meu canal, né, a pedido da indústria farmacêutica. E o YouTube realmente ele quer fazer as coisas certas aos olhos deles, né? E eu não tiro a razão. Mas você sabe para que serve isso aqui? Ah, outra coisa que eu vou te falar. É cenoura, beterraba, tomate e azeite de oliva. O azeite 100%. O extra virgem, tá? Se você quer saber mais informação sobre isso, entre em contato comigo. Meu WhatsApp está aqui abaixo. Tá bom? Eu quero te falar para você. Tá bom? Quem sabe se nós não formamos um grupo no WhatsApp para nós falar mais de saúde, né? Um forte abraço e eu espero você entrar em contato comigo para mim te falar melhor. E tem mais coisas que eu quero falar sobre verduras, frutas, legumes, ervas medicinais, plantas naturais. Um abraço.